Botticelli. Biografia. Foi dos mais importantes artistas do Renascimento Cultural Italiano, nasceu em 1445 e morreu no ano de 1510. Desde jovem dedicou-se à pintura mostrando grande talento para as artes. Em suas obras seguiu temáticas religiosas e mitológicas. Este importante artista resgatou de forma brilhante vários aspectos culturais e artísticos das civilizações grega e romana. Chegou também a fazer retratos de pessoas famosas, príncipes, integrantes da burguesia e nobres da época. As pinturas de Botticelli são marcadas por um forte realismo, movimentos suaves e cores vivas. Principais obras: O Nascimento de Vênus, A Primavera, O Castigo dos Rebeldes, A Tentação de Cristo, O Inferno de Dante, O Coração da Virgem,